the sun around. Olá, queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo, e nesse vídeo aqui, galera, eu quero conversar com vocês uma coisa. Primeiramente, deixa eu botar aqui a iluminação para mim. Eita, me esqueci de ligar, ó. É na hora da pressa, galera. É assim mesmo. Vamos no improviso aqui. Vou ligar aqui, iluminação. Bom, e aí, galerinha, beleza? Lendo para mais um vídeo. Agora eu tô voltando Bom, queridos, é o seguinte. Eu quero avisar para vocês que amanhã não vai ter vídeo, tá? Tô fazendo esse vídeo aqui no sábado, vai sair às 4 horas para vocês. Não vou fazer vídeo amanhã. Porque é dia dos pais, é uma vez só por ano, né? É como se fosse o nosso dia do aniversário. E a gente tem que comemorar com nossos filhos, né? Aqui, próximo de mim, tem minha filha. E eu já vou receber os beijos do meu bebê que ainda tá na barriguinha ali da da mamãe, né? Então a gente vai comemorar o dia dos pais. né? E amanhã é um dia, galera, que a gente não deve pensar nisso, entendeu? Eu sempre digo para vocês, a alternativa é aquele negócio. A gente usa. Mas não é só isso que existe na vida, existe milhares de coisas e diversões, né? Pra gente se divertir. Beleza? Mas nesse vídeo aqui teve um inscrito que fez uma pergunta sobre uma nova atualização, certo? Dessa marca, que é o HTV7. Saiu, galera, para quem não sabe, para diversos modelos, até para o UniTV S1, tudo ao mesmo tempo. Essa atualização, ela ainda solta uma gracinha. Ela, ela disse que era para melhorias de conectividade com a conexão do streaming, outras melhorias de desempenho e outras, outros problemas menores. Ele chama o bloqueio de internet, para quem não sabe, de problemas menores. Eu me toquei nisso, galera, por quê? Porque da outra vez que teve um bloqueio, ele chamou de problemas menores. Ele chama o problema de bloqueio da na Contranatel de problemas menores. Entendeu? E eu tô com o meu aqui funcionando, galera. Atualizei. Teve gente que disse: Lendo, eu tô com medo de atualizar. Galera, vocês não tão. Olha, veja só. Não confunda a HTV com DualSat e Pulse. Pelo amor de Deus. Chaminho não lançou uma atualização recover para os aparelhos. Já a linha Star Home não tem esse problema, tá? Vocês podem atualizar tranquilo, porque é só uma atualização de aplicativo. Tá certo? Não vai atualizar o um Android todo. É só o aplicativo, a versão do Android que vem no aparelho, se veio 11, fica no 11 Se veio 10, fica no 10, vai, vai ficar ali no 10, vai permanecer nele, entendeu? Então nessa parte aí pode ficar tranquilo Porque o inscrito aqui perguntou se isso aí iria danificar o aparelho Não, você deve sim atualizar, por mais que você está vendo lá que funcionou como o meu também estava funcionando Você deve atualizar porque isso aí é até às vezes uma atualização futura para qualquer tipo de eventualidade, já resolverem nessa versão nova, entendeu? E eu tô com o meu aqui, galera. Tô com o meu ligado. Eu vou dar, vou só mostrar para vocês aqui. Eu tô assistindo aqui apenas um show. Muita gente sabe o que é só pesquisar aí. É um desenho, Eu gosto muito de desenho. É que é um desenho de uma raposinha e um passarinho azulão. Entendeu? Eu Gosto muito de desenhos assim, entendeu? Assisto bastante. Ele pertencia a Cartoon network e é a única, é a única marca que tem a versão dublada, né? É a única marca Não só a linha HTV, né? Quem tem aí o iCine na UniTV Também tem a... a é, como é que se diz? Apenas um show também Entendeu? Então tô com ele aqui Tá funcionando Eu vou só mostrar ele aqui ligado Certo? E vou mostrar só um, uma pontinha ali E vou mostrar aqui no controle Só pra vocês verem que eu tô com ele ligado mesmo Porque aqui eu gosto de mostrar, tá? Deixa eu pegar o controle dele, galera Tá aqui Mostrar pra vocês aqui Só pra vocês escutarem o áudio, ó Só pra vocês verem que realmente, ó Ó Deixa eu ver aqui aumentar aqui também da TV. Só pra gente. Ir, eu pausei aqui, só aumentar um pouquinho aqui a televisão. Ó. Sim, agora que pai é telepata, tá vendo? Então, galera, vamos aqui mostrar para vocês na. Aqui na. Alternar a câmera para vocês verem. Bom, galera, aqui tá o bichinho. A ferramenta funcionando. Vocês podem ver aqui na tela aqui, ó. Ó. Tá ali o desenho. Tá? Eu não sei se aqui mostra alguma coisa né Se eu só mostrar aqui eu vou clicar aqui em voltar para vocês ver ó. ó tá vendo que voltou então mostra que realmente eu tô nele né então eu clico aqui ó ele preenche a tela como vocês estão vendo aí tá vendo apenas um show é temporada 8 e a 24 eu assisti desde a primeira viu tá nele aqui ó e a outra máquina é essa aqui ó Dá banho em qualquer 10, pode lançar 40 Z América junto. Essa daqui come engole a Z América de trás para frente, brincando. Entendeu, galera? Então tá aqui essas duas máquinas que eu tô utilizando aqui nessa televisão de 50. Beleza? Bom, queridos, é, vocês viram aí que eu tô assistindo, né? Apenas um show. Na, tô na oitava temporada, capítulo 24, né? Temporada 8, capítulo 24. Eu assisti todas, galera, desde a primeira. A primeira, acho que alguns capítulos, dois ou três em cada. Episódio, é, temporada tá em inglês Entendeu? Mas no My de Cinema é, Não tem, tem só em português de Portugal Ou espanhol E é o único que eu encontrei português brasileiro Entendeu? Claro que na DualSat também tem, mas a qualidade péssima Entendeu? A qualidade muito ruim Muito feia mesmo, vocês podem pesquisar aí muito feio. Se você tiver um HTV, um DualSat, vocês pesquisem aí. que, é, que sempre, a gente, sempre a gente tem aparelho misturado, né, galera? Às vezes você pode ter um HTV, pode ter um DualSat. Qualquer linha do DualSat ou Atomics, que é do mesmo, mesma fonte de servidor, vocês vão perceber que tem é, a qualidade de apenas um show, se for comparar, não chega os pés. Então, queridos, o que, é que acontece? A atualização, ela rodou muito bem. Vou falar até sobre ela aqui. É, essa atualização ficou mais leve, mais rápida. Vocês viram que na hora que eu apertei o botão, ele já voltou para a tela de, de, de episódios. Então, então realmente tá super rápido, funcionando muito bem. O aparelho tá de parabéns, funcionando muito bem. Até já fiz um vídeo elogiando ele aqui. É um aparelho que, pra quem não sabe, foi o mãezão. A, pra, o, todo o serviço de streaming agora que você vê em TV Box foi dela. Começou nela, tá? Começou nela. Entendeu? Daí já veio outras boxes, de MXQ da vida, e depois outros aparelhos. Na, na época nem, acho que nem tinha MXQ. Não tinha não. Eu nunca ouvi falar não na época de MXQ, não. Entendeu? Eu vi quando lançou dela. Entendeu, galera? Então, um aparelho que já tem mais de 10 anos aí no mercado, roda muito bem. Lança, tá, sempre tem seu relançamento aí. A cada ano sai um aparelho. Entendeu? Não é 3, 4, 5 aparelhos por ano. Entendeu, galera? Ele tá com uma funcionalidade muito boa, estabilidade muito boa, qualidade de imagem muito boa. Nessa parte já expliquei para vocês. Falei sobre os links que tem a qualidade muito boa. Playback sensacional. É clicou, abriu. Guia de programação funcional, certo? teve um inscrito também que disse aqui leandro eu tava com problema eu tava tentando ir para o regional é, botar o horário e tava dando erro é só você dar um reset de fábrica você pode restaurar ele de fábrica que não vai dar para igual o pulse não tá doçar pulse foi uma tragédia eu tive a pior decepção do mundo com o pulse entendeu então queridos é, essa atualização não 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 é, como é que se diz não tenha medo entendeu é, já atualizei esses aparelho várias vezes, tem 60 dias que eu tenho ele. Né? Deixa eu ver aqui quantos, quanto tempo eu tenho ele, tá galera? Aqui tem, uma, tem um lugar aqui que tem como acessar. Deixa eu voltar para Home aqui. Voltar para Home. Na Home ele, ele diz aqui no aplicativo. Quanto tempo eu já tenho ele? Eu vou mostrar para vocês. E voltou novamente nessa nova atualização. Não, foi, acho que foi o anterior. Voltou o peixinho de novo, não foi, galera? O peixinho, voltou o peixinho de novo. Então deixa eu só Mutar aqui ele. Que ele, já, ele já carregou aqui a lista. Eu vou entrar aqui no meu perfil. Você entra em perfil, galera, e, vou, e mostra para vocês. Olha aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó. Sua conta foi ativada em 6 de 6 de 2023. Está ativada por 66 dias. Então, quando eu fiz um vídeo para vocês, era 60 dias. Agora 66 dias. Entendeu? Então, galera, eu só não mostrei ali o serial do aparelho para não ter. É questão de segurança mesmo, tá? 66 dias, quando você liga o aparelho, ele conta dias que ele já existe, tá? Para você só ir acompanhando a vida útil do aparelho. Ah, ele já tem 66 dias de vida e de funcional, entendeu? Tá super rápido a atualização, super show de bola. É bom você sempre cadastrar alguma coisa, é, pelo menos um celular, para caso você queira botar os, o sistema para como é que a gente fala? Para botar os favoritos, entendeu? Porque fica no histórico. Como você pode adicionar uma lista de favoritos? Ah, pô, esse, esse, esse vídeo, esse filme, eu vou assistir ele depois. Mas para não perder ele aqui da lista, é melhor eu colocar na minha lista de favoritos. Então tem a lista de favoritos. Cara, é um sistema muito bem organizado. Para quem não sabe, galera, tem gente aí que eu vejo na internet baixar dois aplicativos: baixa o dela original e baixa o Cine. Não precisa. Não precisa disso. Por que, Leandro? Porque quando você bota de lado para filmes, é, os mesmos, é já é o Yosine. É, é os dois num só. É um aplicativo duplo. Entendeu? Então não precisa. A única, mal, é, a única marca que precisa é a Unity V, a S1. a ela precisa. Entendeu? Mas ele aqui não. Não precisa baixar o Cine à parte. Entendeu? Então fica essa dica falando um pouco dessa marca. Tá funcionando muito bem. A atualização tá de parabéns. Não teve bug. Não encontrei nada de errado. Muito pelo contrário, encontrei leveza, melhorias. Entendeu? E estou repassando para vocês. Beleza? Então lembrando, galera, amanhã não terá vídeo, porque aqui eu também tenho que respeitar vocês também. Beleza? Aqui eu não tô viciado, visualização, não, meu Deus, tem que ter, tem que ter, tem que ter. Não, tem que falar aqui de marca em pleno dia dos pais, pelo amor de Deus, né? Tem, vamos, vamos, vamos curtir a vida, galera, a gente só tem uma, a gente não pode ficar vridado numa tela, não. Beleza? Então é isso, queridos, segunda-feira, vídeo normal, passando nossas opiniões, qualquer informação, novidade, notícia, qualquer coisa, deixa nos comentários, dúvida, também estamos aqui para tirar a dúvida de vocês. Beleza? Depois a gente vai falar sobre o sistema King Ghost, vale a pena usar ele com antena e internet, beleza? Estou vivendo essa experiência e vou compartilhar com vocês vídeo para segunda-feira. Então fica aí, galera, ativa o troço do sino e deixa aquele like, porque o like, para quem não sabe, não é para me beneficiar, é que você vai ser notificado na próxima vez quando receber esse vídeo, porque o YouTube vai entender que você gostou do meu conteúdo e assim ele vai lhe mandar o próximo vídeo. Não perca e arrocha o nó, galera. Tamo junto, forte abraço! Feliz Dia dos Pais para todos. Que Deus abençoe todos vocês. Aproveitem, porque é uma vez só por ano. Beleza? Sistema Alternativa a gente tem todo dia. Valeu, queridos. Fui!